pessoalzinho, um vidinho especial para vocês, hein? Béia terceiro nível e Béia quarto nível na nossa vitrine 12. Uma vitrine cheia de novidades para vocês com essas peças maravilhosas para venda. Todas para venda, para venda, para venda. Quem quiser é só me chamar, hein? Então tem os quatro copos. Esses quatro copos, eles dão quase a medida da nossa Eco Tupper, ó. 470 ml. E ele é bem vedado, então você pode levar seu líquido, né? Sua bebida com tranquilidade em uma bolsa, no cantinho ou outra. Então esses aqui são os quatro copos que compõem o BES do terceiro nível. Eu tenho essa jarra aqui que é 1,8 litros. 1,8 litros. Ai, gente, é 1,8 litros. Só se eu estiver louca, mas se eu estiver errada, eu ponho lá nas correções do vídeo. Então aqui, ó, a gente puxa a tampinha, ela é bem vedada, como todos os produtos da Puer. E vem aqui e fecha. Ela não faz crack, igual todos como a gente está acostumada. Só encosta ela já fecha. Tem também essas duas pequenininhas. Elas são de 250 ml. Então no BEA terceiro nível, a gente tem duas da pequenininha de 250 ml. Temos duas de 1 litro e temos essa grandona aqui de 5,5 litros. Eu vi um dos vídeos da internet, eu nem sabia que era assim. Só que a gente abre essa daqui e essa outra aqui, ela encaixa, ó. Por isso que fala Béia servir. Então se eu quiser deixar uma colher nesse pedaço, nesse vão aqui, eu consigo deixar ela guardadinha aqui. Eu vou servir, tiro daqui, uso a colher para servir esse. Eu não acho praticidade nisso, né? Já uma outra peça só por conta de uma colher. Mas é por conta, e por isso que a gente tem esse buraquinho aqui na lateral. Então as peças, elas se encaixam, uma de menor tamanho na outra, no caso dessas duas aqui, tá? Então a gente tem essas duas de 1 litro. Essas duas menorzinhas de 250 ml e a maior zona de 5,5, mais a jarra, os quatro copos. Esse aqui é o nosso terceiro nível do BEA. Material policarbonato, vocês sabem, pode ir ao micro-ondas, pode ser armazenado no refrigerador, nada de congelador. Tem muitas controvérsias aí, tem gente que fala que pode, que não pode, então não pode, melhor forma. Porque se isso aqui puder, a tampa não pode. Você não vai colocar um alimento sem a tampa, certo? Então bora lá pro quarto nível. Quarto nível eu tenho as duas peças de 3,5 litros. Então tem essas duas maiores aqui, ó. De 3,5 litros. Acabei deixando um pouquinho aberto, né? Acabei fechando. Então essas duas são maravilhosas também. Como todas as peças da Tupperware, né? Tem essas outras duas aqui de 1,5 litro, todas nesse tonzinho, né, roxinho. Então duas 1,5 litro, duas de 2 litros. Tem também uma pico ruxa de 450 ml, essa aqui é única, só vem uma mesmo junto do jogo. E também veio mais duas de 2 litros, então essas outras duas de 2 litros. E essas peças compõem o nosso BEA quarto nível. Olha por dentro elas, que linda. O brilho dessas peças é maravilhoso. Não tem nem o que falar, não tem que ficar comentando e falando, né? Dá pra ver pelo vídeo que essas peças são lindas. Então aqui, ó, pra fechar, como toda peça redonda, põe aqui no cantinho, vem com meu dedinho, ó, até fechar, tiro o arzinho, lacro. Isso aqui a gente faz com todas as peças redondas. Então, essa forma é a forma correta, né, de fechar esse tipo de peça. Então, pessoal, esse foi o nosso BEA antecipado, quarto nível, terceiro nível. Espero que tenham gostado e até um próximo vídeo. Valeu? Então, curtam, compartilhem com os amigos e tchau, tchau!